E aí, gente, aqui quem fala é o Perical e hoje estou trazendo aqui um vídeo de Red Dead Revolver. Enfim, talvez eu faça uma série desse jogo aqui, mas vamos lá, né? Vamos ver. Press Start Button, vamos lá. Melhor inglês, português, nossa. Enfim, vamos esperar carregar aí. E se esse jogo der bom, eu faço mais vídeos, né? Mais coisas. Ok, Story Mode. Vamos ver o que dá pra mexer. Jornal. Showdown. O que é esse showdown? Deixa eu ver o que é esse showdown. Showdown é o que, mano? Ah, eu sei lá, é. Ó, o Red. Ué, eu não entendi. Que isso? Eu vou testar esse modo aqui. Ó, Gicolo. E isso daqui, vamos ver. Start. Ah, na verdade deixa pra lá, gente. Não, deixa pra lá. Não, deixa pra lá, gente. Vamos pro modo história mesmo, né? Modo história. Tá, não, aqui não. Aqui, Story Mode. Vamos lá. Bom, New Player, meu nome provavelmente. Meu nome, né? Vai ser. Não, pera aí. Pera aí, não, não. Não, droga. Não, meu nome não vai ser Red, não. Meu nome vai ser. Como é que eu apago, velho? Não, não quero apagar. Quero apagar, mano, não. Não, meu nome vai ser. Meu nome vai ser. Ô caramba. Bom, meu nome vai ser um nome bom, né? Pra um cara do Velho Oeste. Um cara bom mesmo do Velho Oeste. Tá, vai. Ok, esse nome aqui está perfeito para alguém do Velho Oeste. Ok, change player não. Player options não. Um new aqui. Ok. Ai meu Deus, tá. Tem umas coisas em inglês ali que eu não sei se vou traduzir muito bem. Vou traduzir bem por cima, ó. Um lugar, sei lá, away, montanha do urso, numa distância, um lobo, uma tribo de lobo vermelho, tá? Enfim, estava feliz. Peraí. Alguns caras ficaram pareciam felizes sobre uma estrela cadente, quer dizer, alguma coisa assim. Eu não sei, gente. Essa tradução aí é horrível minha. Desculpe, tá? Me desculpe por essa tradução horrorosa. Ó, o Red aí. Uou, que jogo lindo. Cara. Vamos lá. Seria esse o precursor do. Esse é o precursor do Red Dead Redemption. Ok. Ok, ó. Esse é o jogo, gente. Olha que lindo. Gente, impressão minha, esse jogo tá com a tela muito pequenininha. Impressão minha, né? Não sei. Acho que é impressão, hein? Acho que é impressão, hein? Ah, aí eu já vi essa história. Ele quer a arma do pai dele, né? A arma, o revólver do pai dele. Só que o pai dele não vai dar o revólver pra ele. Por causa que. Porque é muito especial essa arma. Mas por agora ele vai ficar com essa arma aí, ó. Antiga dele. E ele vai ali, né? Vai ali, né? Vai praticar enquanto os pais deles vão lá de boa, né? Ok. Tá, esse daqui é um lugar de praticar. Follow, tá, segue esse caminho para o ali. Pera aí. Eu tô mexendo isso aqui, cara. Não tá indo. Não tá indo, gente. Não tá indo. Não tá indo. Não tá indo. Droga. Pera aí, gente. Pera aí. Não tá querendo mexer, gente. Pera aí, vou ter que dar uma arrumada aqui.
Tá, vamos ver se vai agora. É, foi. Era meu controle, enfim. Eu troquei de controle aqui porque eu tava com aqueles controles genéricos, daí eles bugam, né? Agora eu tô com o controle aqui que eu tenho. Tá. Press Start para acessar opções do player. Tá. Siga, né, o caminho aqui. Então vamos seguir. Gente, ó, na verdade vou fazer uma coisa, ó. Calma aí, calma aí. Vou melhorar a resolução do jogo. Vou ver se tem como, tá? Bom, eu não sei se eu gostei muito assim, porque ficava muito esticadão. Mas vai ter que ser assim, eu acho, né? Enfim, vamos lá então, né? Eu tenho que seguir aqui pra Sheila, né? Sheila, ó. Aqui é o negócio. Tá, ó, aqui. Bem-vindo à hora de treinamento. Aqui você pode aprender a atirar. Aperte o X para começar o treinamento, a sessão de treinamento. Tá, e o triângulo para você pular, né? Tá, para pular a sessão de treinamento. Ok. Esse daqui é para mirar, né? Esse aqui é para mirar. E esse daqui... Tá. Tá, beleza. Tá, esse daqui, ó. O dummy. Vamos atirar nele. Ali não dá certo, ó. Naquele lugar ali, se você quiser atirar, não dá certo, ó. Tá, esse aqui é pra recarregar. Ok, gente. Vamos atirar aqui. Ok, por enquanto tudo ok, né? Aqui da sessão de treinamento. Tá tudo ok. Beleza. Ok, agora. E agora? Agora sei lá, ó. Take out, Pera aí, mano, pera aí. Tem uma coisa estranha aqui, gente. Calma aí, eu vou ter que pausar de novo, calma aí. Eita, começou a carregar um bagulho, uma cena aí, gente. Sem querer, mas eu vou deixar a tela assim, ó. Now don't henpeck the boy. Next trip into town, I'll buy you a whole bunch of new pots and pans. Ok. Ih, chegou uns caras ali que vão matar todos eles. Fuja! É, eu fugi. Ai, eu vou fugir. Ah, eu vou ter que atirar neles. Tá, eu vou ter que atirar neles. Ai, droga. Nossa, já errei. Já errei. Nossa, eu sou horrível. Nossa, eu sou horrível nesse jogo. É muito estranho, eu não sou acostumado. Ok, mas eu gostei, eu gostei. Tá, ele já tá matando todos ali. Ok, ok. Já ele não, né? Eu sou o Red. Ok. Beleza, matei esses caras aqui. Agora cadê? Cadê o resto? Cadê o resto? Nossa, não vai dar tempo. Não vou conseguir chegar lá pra ajudar meus pais. Não. Ok. Cheguei aqui, eu não tô vendo nada porque é muito ruim essa imagem. Opa, ó o cara aqui. Ah, esse aqui é meu pai. Aqui. Nossa, levei outro tiro. Oh, mas eu gostei, hein. Mata. Infeliz. Ok. Matei. Ok, e agora? E agora? Ai, aqui. Aqui não, esse aqui é meu pai. Ah, velho, vou morrer. Tem um monte. Beleza, matei outro. Aqui. Deu uma travadinha ali, gente, mas ignorem isso. Aí. Vai, mata, mata. Beleza. Vai. Ai. Beleza, aí, matamos, ó. Agora? Agora eu não sei. Vamos lá.
Vocês estão vendo meu mouse? Não, pera aí. Vocês estão vendo meu mouse? Vou tirar meu mouse daqui. Pau! I reckon your pa's better off. Putz, já caiu o FPS. Him being such a yellow belly and all. Nossa, cai muito FPS do nada. Ele... Ai, tá tudo lagado. Vai, ele vai atirar neles. Quando eu jogo em janelinha fica com mais FPS, eu acho. Na verdade não. Vamos ver, vamos ver. O que vai acontecer? A mão dele suja de sangue. E agora ele é assassino. O assassino. A cicatriz que marcou quando ele perdeu a família dele. Tá, a gente terminou, né? O capítulo 1. O capítulo 1 a gente terminou. Good, good, good. Beleza, terminamos. Tá, isso aqui é os detalhes. Eu consigo algumas coisas aqui, né? Não, aqui, replay. Não! O que eu fiz? Não, o que eu fiz? O que eu fiz? O que eu fiz? Não, não. Eu não dei reset no jogo, né? Eu não dei reset no jogo, né, gente? Por favor, me diga que eu não dei reset no jogo. Por favor, me diga que eu não dei reset no jogo. Não dei reset no jogo, né? Tá de brincadeira comigo. Mas tudo bem. Se eu dei até que tá tudo bem, porque eu já joguei essa fase. Essa parte é curtinha, né? Então dá pra jogar de novo até. Ah, ufa, ufa. Aí, ele com o cachorro dele, depois de muitos anos, ele virou um bandidão. É porque eu vi uma review no início, assim, do jogo. Mas daqui, a partir daqui eu não vi, não. Come on now. It's too dangerous for a man to be walking around in these parts. Oh, meu Deus. I deal in weapons and goods, see? Beleza. Ó, a gente tem aqui alguma coisa, eu posso comprar, né? Reinado Poncho. Ó, que da hora. Esse efeito sonoro, ó, que legal. Pera aí, não. É legal, gente, legal, ok. Eu não sou tão bom assim pra clicar mais rápido que isso. Ah, vamos ver aqui que dá pra comprar, ó. Baratinho vou comprar. Baratinho vou comprar. Baratinho vou comprar. Isso aqui eu já não consigo o resto. Ok, dona. Ih, chegou uns caras ali. Ixi Maria, chegou uns caras ali. Ixi Maria, chegou uns caras ali. Um mexicano e um cara ali. Oh meu Deus. What the hell you looking at? Oh meu Deus. Full of lead. Oh meu Deus. Eu acho que eu gostei muito desse jogo, hein. Ai meu Deus, é muito difícil. Eu não tô acostumado ainda com essa mira. Que é meio travada. Ok. Que isso? Ah, mudar de arma. Interessante. Meu Deus. Tem uns caras ali em cima me atirando. Tá, ó. Ah, esse aqui é pra pegar cover. Ok, atira naqueles ali. Ali tem outro. Opa. Nossa, mas tá difícil de enxergar, hein? Por que tá assim a tela? Tá bem ruim de enxergar. Pera aí, gente, pera aí. Eu vou ter que ver isso daqui, tá muito estranho, hein? Sei lá, acho que a tela é assim mesmo. Ó meu mouse, gente, eu não tô no PS2, né? Eu não tô. Ok. Tá, ô gente. Calma lá. Mano, mas tá difícil, hein? Eu vou ter que matar aquele ali primeiro, ali em cima. Ok, calma. Ah, posso pegar o rifle, né? Bem na cabeça eu acertei. Caraca. Ok. Tá.
Matei outro. Nossa, ele se escondeu bem na hora. Calma. Aí eu tenho que mudar de cover. Muda de cover, muda de cover. Muda de cover. Agora muda de arma, que eu não preciso mais, eu acho, tanto assim. Porque dá pra ver até os caras. Não. Eu errei. Ah, tem outro ali em cima. Matei, matei, ok. Tá, eu posso usar o rifle aqui, ó. Calma, aqui. Matei, caraca, hein. E agora? Consegui. Dead Eye aí. Caraca, o Dead Eye. A arte do Dead Eye. Tá, vai. Ó, aperta. Não quero pegar esse. Esse é o Dead Eye. Nossa, hein, que épico. Nossa, ele não morreu. Tá, aprendi a usar o Dead Eye. Tá, end. Ok. I'm gonna make mincemeat out of you. Caraca, hein. Stormmaker back. Toma, gordo. Seu gordo, não morre? Your coat. O gordo tem tanta gordura que protege ele. I'm gonna wear your hat for that strength. Vai, vai, vai. I can't believe it. Vai, vai, vai. Esses caras que não morrem. Esses caras não aguenta levar muito tiro, hein. Esse aqui morreu. Ok. Six shooter. Eu posso dar 6 tiros com isso, será? Vai, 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 atira nele. Esse cara fortão aqui vai demorar mais ainda pra morrer. A vida dele ali. Ok, matamos. Uou! Uou! Uou, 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 uou. Uou, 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 uou. Son, you done killed them all. You know, you can get quite a handsome bounty for these fellas if you took them down to Sheriff O'Grady's in Widow's Patch. I'll be taking your cart. Sure, whatever you say, bounty hunter. Beleza. Beleza, gente. Beleza. Mais uma missão passada. Ok. Beleza, beleza. Ok, beleza, beleza. Passamos aqui, deu bom. Deu bom. Tá. Agora. Replay não. Quit. Quit. Salvei até, né? Porque sim. Agora quita. Ok, tá salvando, né? Tá salvando. Aí, perfeito. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado, né? Deixa o like aí, se inscreve no canal e ativa o sininho. Falou. Falou. Falou.